excelente semana para você plantar suas frutíferas. Quais serão estes dias da semana? Então fica aqui no Semanaço até o final. Pessoal, eu sou Paula Capone, da Agricultura da Abundância. Eu sou Jota K, criador do método da Agricultura da Abundância. E esse é o Semanastro, que trazemos para você a previsão da semana de acordo com os ritmos astronômicos para a sua agricultura. Para você plantar e colher orgânicos em abundância e poder viver da terra de forma abundante e sustentável. É isso aí, então já deixe o seu like nesse vídeo. Deixe também o seu comentário dizendo de onde você é, para a gente poder te conhecer mais a fundo. E também se inscreva no canal, se por um acaso ainda não for inscrito. É isso aí, então vamos aqui aproveitar essa semana porque está formidável para vários tipos de cultivo e em especial o de frutíferas. Exatamente. Então, antes de iniciarmos, nós queremos dar um recado aqui para você que duas semanas nós ficamos aqui sem trazer o Semanastro, tá? Porque aconteceram aí alguns imprevistos e tudo, a gente estava aí bem imerso nos nossos cursos presenciais e mentorandos. Então, quem estava presente aqui, né, sabe o que que estava acontecendo aí. Queremos deixar um recado também para você, tá? Exatamente. Aproveitar porque o Semanastro são as dicas ao longo da semana. Essas duas semanas aí foi semanas com muitas adversidades, né? Muitos trabalhos, né? A gente perdeu, o voo foi cancelado em São Paulo e tudo, então teve alguns atrasos aqui, impossibilitando a gente poder postar para você aqui, sendo que esse vídeo aqui a gente faz com muito carinho, com muito amor para te ajudar, e infelizmente essas duas semanas não foi possível, tá? Então você que quer, que já sabe que os ritmos astronômicos influenciam muito na sua agricultura, você que já está aplicando aí, já está vendo os resultados, então não fique esperando apenas o Semanastro, porque você precisa se organizar muito antes, tá? E uma forma de você poder se organizar com muita antecedência e até mesmo ter o meu próprio WhatsApp pessoal, para que você possa tirar suas dúvidas, é você poder participar da Mentoria da Abundância. Então, na Mentoria da Abundância, nós vamos fazer todo um plano de ação para você, melhores consórcios, as melhores técnicas, estratégias, e te falar quais são os melhores ritmos para o seu caso e especificamente para você. Essa é uma das formas que você ter a nossa ajuda, o nosso auxílio ali praticamente quase que 24 horas para que você possa plantar orgânicos e viver da terra de forma abundante e sustentável. Uma segunda opção é você poder participar do CIMA. O CIMA tem toda a metodologia do método da Agricultura da Abundância, onde você pode estudar e aprender a utilizar os ritmos astronômicos de acordo com a sua realidade, tá? Mas é claro que você estando tendo meu apoio diário é muito mais fácil e você vai ter muito mais resultados, vai ganhar muito mais tempo, consequentemente ter muito mais resultados aí na sua produção, para você poder plantar orgânicos e viver da terra de forma abundante e sustentável. Então vamos lá, que essa semana tá fantástica para vários tipos de cultivo, em especial das frutíferas. Então vamos começar da semana do dia 13 ao dia 19. E o que que temos para essa semana, Paulinha? É isso aí, então já iniciamos a semana com a lua nova, tá? Ela já fica nova logo na segunda-feira, dia 13, por volta de 6 horas da manhã. E esse momento de lua nova é quando a gente realmente não tem nada de luz no céu, digamos assim, porque a lua tá fazendo uma conjunção perfeita com o sol, então ela tá nascendo junto com o sol. Então é esse momento de lua nova, onde a energia da planta, a seiva da planta está principalmente voltada para o solo ainda, tá? Então ela tá bem lá nas suas raízes. Então, a partir desse momento que começa a vir a luz, né, chegando no quarto crescente, aí sim a seiva começa a subir para a sua parte superior, troncos, galhos e folhas, tá? Mas nesse momento de lua nova, ainda temos muita força voltada para o solo, para as raízes. E aí, na segunda-feira, então, iniciamos com a lua na constelação de Libra. E Libra é aquela constelação que vai trabalhar, então, a parte das flores da planta e também as nossas ervas medicinais, tá? Tudo aquilo que a gente queira, o óleo da planta, a constelação de Libra vai estar trabalhando. Tá? Então, o que você pode estar fazendo aí neste momento de lua nova em Libra? Então, você pode estar fazendo aí o plantio, tá? O plantio das suas ervas medicinais e as suas plantas que você busca a extração de óleo, tá? As plantas que você busca aí fazer a extração das medicinas, né? Então, você cultivando, fazendo o plantio nesse momento, você vai estar dando esse impulso para que a planta possa ter vários botões florais, para que ela possa trazer essa força para a flor
e para as suas essências, né? Para o seu óleo ali, para essa parte mais medicinal da planta, tá bom? Então tá um dia excelente para que você possa fazer esse plantio, tá? E caso você já tenha plantas, ervas medicinais aí, flores, tá? Você pode também fazer o manejo, tá? Não o manejo de limpeza, mas manejo, não manejo de colheita, mas manejo de limpeza. Você deve estar fazendo aí nessa segunda-feira do dia 13, tá bom? Tirar as folhinhas amarelas, exatamente, aquelas que já estão passadas, as flores que já estão secas, né? Exato. Então fazer essa limpeza aí. Nossa. Também um dia propício também para você poder fazer aí a coleta de semente dessas plantas, tá bom? Então vai estar muito bom aí para você fazer a coleta de semente das plantas que você busca a flor. Tá? Então você busca flor e essa parte oleaginosa. Então aproveite esse dia aí que tá fantástico para você fazer essas atividades. Exatamente. Eu vou falar aqui um horário que vai ser excelente para você poder estar semeando essas sementinhas que você colheu, tá? Porque vai acontecer então uma oposição entre o Sol, que está na constelação de Libra, e Urano, que está retrógrado na constelação de Áries, né? Então essa oposição é quando a gente tem uma angulação de 180 graus entre os astros, tá? E esse trânsito, ele é super benéfico para a agricultura, tá? Então ele vai aumentar então nossa produtividade e qualidade aí do que a gente estiver semeando para as próximas gerações. Então, colheu aquela sementinha? Vamos plantar ela para que você possa aí ter uma melhor produtividade dessa planta que você queira, né, a reprodução dela. 14 horas, né? 14 horas. Então vai acontecer às 14 horas, na segunda-feira, essa oposição aí. Exato. Então se você já puder já fazer a colheita dessa semente, já fazer o plantio, você já vai trazer essa informação tanto da colheita como para o plantio, tá? Então a gente observa que ao longo do dia temos os impulsos que nós passamos aqui, mas em especial 14 horas é onde vai ter o maior impulso, principalmente para a reprodução. Então, assim, são horas, são minutos que vão fazer a diferença aí para você plantar e colher orgânico sem abundância. Lembrando que esse é apenas um dos pilares, tá? Do fundamento RTC, que é o fundamento básico do método aqui da abundância, tá? Então você precisa também trabalhar com as técnicas estratégicas com o consórcio da abundância para poder dar essas condições de alta produtividade com baixo investimento, com baixo recurso. Então vamos para a terça-feira. Então por volta já de 21 horas na segunda-feira, a Lua já vai mudar de constelação, entrando então na constelação de Escorpião. E Escorpião é aquela constelação que vai trabalhar então a parte dos caules e das folhas na planta, né? Então vamos para terça-feira a Lua permanece na constelação de Escorpião, trabalhando aí a parte das folhas e caules da planta. E o que podemos fazer então nessa Lua Nova em Escorpião, né? Então vai estar um excelente momento para que você possa fazer um grande investimento, tá bom? Para você que quer plantar madeiras de lei, para que você quer plantar plantas para você extrair a fibra, bambu, eucalipto, mogno, tá? Qualquer tipo de madeira que você queira a fibra, tá um excelente momento para você fazer o plantio, tá? Porque todas as etapas têm influência, não é só na hora do corte ali que você tem que cortar no momento certo. Então, tudo que você fizer na planta tem um momento mais adequado para você potencializar aquilo que você busca, aquilo que você almeja. Então, você está um excelente momento para poder fazer plantio de madeiras e plantas que você busca a fibra e também as hortaliças folhosas. Então, muitas pessoas aí não conseguem plantar horta no período da chuva justamente porque não trabalha com o fundamento RTC, tá? Então, você já trabalhando com o melhor ritmo, você já vai estar à frente aí de muitas pessoas aí para poder colher hortaliças folhosas também, até mesmo no período da chuva. Lembrando também que na constelação de Escorpião, você pode estar agora na Lua Nova fazendo a colheita da madeira. Se você já tiver madeira para colher, né, eucalipto, mogno, próprio bambu, né? Exatamente. Muitos artesões, né, trabalham com bambu. Exatamente. Então, esse momento tá excelente. Então, assim, seria uma das últimas datas agora, né, para você estar fazendo essa colheita. Né? Como assim, muitas partes, muitos lugares, né, muitos lugares ainda do Brasil já começou a chuva, tá? Então, não é o melhor momento do ano, mas é os últimos limites, assim, para você fazer essa colheita, né? Caso você seja artesão, caso você precise livre disso, é o melhor momento aí para você poder fazer esse corte, porque daqui para frente
não vai estar tão favorável assim. É lógico, vai ter dias específicos, mas por conta do período da chuva aí, é mais desafiador você estar fazendo aí esses manejos, esses cortes nesse período do ano, caso na sua região esteja chovendo nesse momento. Quarta-feira, então, a Lua permanece aí na constelação de Escorpião. Não vamos ter outras movimentações assim tão relevantes quanto a Lua em Escorpião. E você pode estar aplicando, então, as mesmas indicações que passamos para terça-feira. Também só lembrando que a colheita é especificamente para madeiras, tá? Fibra. E não colheitas de hortaliças, né? Por ser folha, a gente pensa, ah, vou colher minhas folhas no dia de Escorpião. Mas não é legal, tá? Na verdade, nenhum tipo de colheita de frutas, de hortaliças, nada, né? Salvo madeira e bambu, tá? Porque senão a sua planta, ela vai tender a murchar mais rapidamente, tá? Então não queremos isso. Então vamos esperar aí a próxima constelação. Colha apenas o necessário, tá? Se for preciso colher, então colha apenas o necessário e tome algumas medidas ali para conservar melhor essa colheita, exatamente. Legal. Então vamos aproveitar dia 15, proclamação da República, tá? O feriado, tá? Se você ainda está na dúvida, não sabe o que vai plantar, ou já até direcionou o plantio, mas sabe que poderia ser muito mais abundante, então nós vamos estar disponibilizando alguns pouquíssimos horários para poder dar de presente para você uma sessão estratégica, uma consultoria gratuita de 30 minutos, onde eu vou sentar junto com você para poder está avaliando o seu sistema e te direcionando para que você possa produzir mais, para que você possa viver da terra de forma abundante e sustentável, tá? Lembrando que esse é um presente para pouquíssimas pessoas, tá? Então, clica agora no link que está aqui abaixo para que você possa fazer esse cadastro, tá? E quem sabe concorrer aí a uma vaga ou uma consultoria para que eu possa te ajudar a ter melhores produtividades aí nesse verão, nessas próximas chuvas. E aí, então, vamos para quinta-feira. Quinta-feira, a Lua já vai mudar de constelação. Por volta de 2 horas da manhã, já vai entrar na constelação de Sagitário e também mudando completamente a influência na planta, tá? Então, Sagitário é aquela constelação que vai trazer forças, influência na parte dos frutos e sementes da planta, tá? Então, já trazendo aí, então, essa força para as nossas frutíferas, né? Então, aquele momento maravilhoso para a gente começar aí o plantio das nossas queridas frutíferas, deliciosas frutíferas, né? E por volta de 6 horas da manhã, a Lua, ela já vai ficar descendente. Então, é outra movimentação da Lua, onde ela vai trazer também força para as raízes, tá? Da planta. Então, trazendo maior força para quem está ao sul do país, porém também trazendo essa influência quem está ao centro-oeste e norte, né? Mas com maior intensidade para quem está ao sul. Então aproveite esse momento que está fantástico, tá? Para poder trazer esse impulso de enraizamento, esse impulso de fortalecimento, de enraizamento principalmente para suas frutíferas, tá? Então caso você já tenha um sistema agroflorestal e caso você já tenha aí suas frutíferas, você também pode fazer a poda e o manejo, tá bom? Para que você possa estar direcionando aí melhores condições de frutificação. E esqueça essa questãozinha, essa regrinha aí do R, mês que tem R, tá? Se sua planta tá precisando de poda, mês sem R, entendeu? Então esquece isso, não siga essa regra, siga o que a planta realmente precisa e aquela questão. Aplique a técnica de forma correta. Dependendo do período do ano, você pode fazer uma poda mais drástica ou uma poda menos drástica, tá? Então, mesmo sendo aí novembro, você pode também fazer a poda das suas frutíferas, sim, tá? Não precisa ser aquela poda extremamente drástica, né? Mas você pode fazer essa poda de manutenção para que, mesmo que ela esteja florida, preste a produzir e dando fruto, ela vai fortalecer ainda mais esse aspecto da frutificação, tá bom? Então, é fundamental você estar alinhando as suas técnicas com as suas estratégias, com o sócio da abundância e com os ritmos astronômicos. Somente isso vai te trazer aí melhores condições para você produzir orgânicos e abundância e viver na Terra de forma abundante e sustentável. Sexta-feira, então, a Lua permanece na constelação de Sagitário, tá? Até por volta de 15 horas, porque a partir de 15 horas já vai ficar próprio para a agricultura.
Libra, que vai acontecer aí um eclipse por conjunção entre o Sol, que está em Libra, e Marte, que também está em Libra, né? A conjunção é quando eles estão ali juntinhos. Então vai acontecer esse eclipse por conjunção, e quando esse evento acontece, ele fica impróprio para a agricultura, tá? 12 horas antes e 12 horas depois que ele acontece, ou seja, 24 horas o dia inteiro. Ele vai acontecer por volta de 3 horas da manhã de sábado, então trazendo aí sua força desde 15 horas da tarde de sexta até 15 horas da tarde de sábado, ficando impróprio, tá? Então anota aí para que você não faça nada na agricultura a partir de 15 horas de sexta-feira até 15 horas de sábado, tá bom? Fique alerta aí, porque você só tem praticamente um dia e meio, tá? Com foco no plantio de frutíferas, tá bom? Então aproveite aí que você tem pouco tempo para poder plantar as suas frutíferas, apenas na quinta-feira e até a sexta-feira, até as 15 horas. Até as 15 horas, tá bom? Então aproveite aí esses dias aí para você não plantar em momentos que vai ser impróprio, que realmente vai dar ruim, você não quer que aconteça isso, tá? Então se organize aí e foque no plantio das frutíferas nesses dias. É isso aí, então já no sábado, impróprio aí até 15 horas, então a partir de 15 horas a Lua já vai estar na constelação de Capricórnio, outra constelação, trabalhando então a parte das raízes da planta, tá? Nossos tubérculos, bulbos, tudo aquilo que a gente quer que cresça abaixo do solo, né? Cenoura, beterraba, rabanete, né? Todas essas culturas aí, a constelação de Capricórnio vai estar favorecendo elas. Exatamente, então só um alerta aí, por mais que seja um momento propício para você plantar aí raízes, tubérculos, principalmente cenoura, beterraba e cebola, são culturas extremamente delicadas nesse momento do ano, tá bom? E se você não aplicar as técnicas corretas juntamente com o consórcio da abundância, é quase certo aí você não ter boas colheitas mesmo plantando num dia bem favorável. Você precisa unir aí com o fundamento RTC, tá bom? Então aproveite aí, se você ainda não tem as técnicas, as estratégias, o consórcio da abundância, plante aquela mandioquinha, plante aquela batata doce, que são culturas já desse momento, tá bom? Que vai dar melhor aí, caso você não tenha as técnicas e estratégias de consórcio da abundância de forma alinhada para o cultivo dessas culturas mais delicadas, tá bom? Então você pode aproveitar esse momento para poder plantar essas culturas, tá? E se porventura você ainda não finalizou o plantio das suas frutíferas, você também pode ter um segundo plano aí para que você possa também plantar suas frutíferas nesse período também, porque nós queremos que a planta enraize primeiro, tá bom? É lógico que o melhor momento foi na sexta-feira, na quinta e sexta-feira, tá? No período, na sexta-feira, no período da manhã, tá? Caso você não tenha tempo para poder fechar tudo, você pode focar aí agora esse final de semana para poder complementar e aproveitar logo aí e fazer o plantio das suas frutíferas. Domingo, a Lua permanece na constelação de Capricórnio, e aí você podendo aplicar as indicações passadas para sábado. Tá, então é isso que temos para essa semana. Mais alguma informação? É isso, então aproveite aí essa oportunidade que estamos deixando exclusivamente para vocês que estão aqui conosco, tá? Para que você possa concorrer aí a uma vaga de uma sessão estratégica, de uma consultoria gratuita, onde eu vou estar fazendo com você, tá bom? E lembrando que você sentiu falta aí dessa semana aí, coloque aqui nos comentários, tá? Se você achou difícil, tá? Plantando, que você ficou um pouco desnorteado, tá bom? Então coloque aqui nos comentários, que a gente quer saber se realmente fez falta para você esses conhecimentos, tá? E essas duas semanas aí de semanaça aí que ficou fora do ar, tá bom? Mas agora aconteceu também vários eclipses, várias muitos coisas, eclipses. Então estamos num momento de transformação e escolhemos justamente agora a lua nova para retomar e recomeçar aqui, e queremos também recomeçar junto com você, tá? Com mais indicações, com mais direcionamento, para que você possa viver da terra, produzir orgânicos de forma abundante e sustentável. É isso aí, não deixe de preencher então aqui, fazer a sua aplicação para concorrer então à sessão estratégica aí com o JK aí, tá? Então uma grande oportunidade, e a gente se vê então na semana que vem. É isso aí, o link tá aqui abaixo, e te vejo na próxima semana. Tchau, tchau!